Hoje, em Astronomia em 5 Minutos, nós vamos explicar para vocês por que que as estrelas brilham. Bom, basicamente, vamos começar tentando explicar o que é um átomo, né? Então, o átomo, como a gente aprende no colégio, né, no ensino médio, ele basicamente tem um núcleo composto de nêutrons e prótons, né? E tem elétrons que giram em volta, como se fossem planetas, né? Então, toda a matéria que nós conhecemos, basicamente, ela é composta de átomos, tá certo? Que formam moléculas, né? Bom, esses átomos, eles podem. Existem dois processos que podem acontecer e que têm alguma relação, pelo menos na nossa cabeça, né, como fonte de energia. Então, o primeiro é conhecido pela maioria das pessoas, né, que a gente chama de fissão nuclear. O que que é a fissão nuclear? A fissão nuclear é quando você vê uma partícula, um nêutron, por exemplo, ele se choca com um átomo pesado como urânio. Ele divide o átomo em dois pedaços, tá certo? Libera energia e libera mais nêutrons aqui que vão chocar com outros átomos de urânio e isso forma o que a gente chama de reação em cadeia, né? Então essa reação em cadeia, ela se não for controlada, né, ela vira o que a gente conhece como uma bomba atômica. Se ela for controlada com aquelas barras de carbono que vão absorvendo esses nêutrons de tal modo que essas reações não se descontrolem, essa energia gerada aquece a água que monta as nossas usinas nucleares. Isso chama fissão nuclear. A fissão nuclear não é o mecanismo que as estrelas usam para obter para liberar energia. Na realidade, o que as estrelas fazem é um outro processo que é muito mais complexo e quente, que é o que a gente chama de fusão nuclear. Então a fusão nuclear no núcleo de uma estrela, ela é muito complexa. Ela pode envolver diversos elementos químicos diferentes. Mas basicamente, na maioria das estrelas e como ela começa, né, ela é basicamente são átomos de hidrogênio, no caso do deutério, né, que é um próton e um nêutron, e o trítio, né, que é um próton e dois nêutrons, né, que é tudo hidrogênio, são isótopos, né. Eles, ao se juntarem, ao se chocarem, eles formam um átomo de hélio, né, que a gente pode ver aqui, né? Eles liberam um nêutron e liberam energia. Essa energia é o que a gente vê como a luz do sol, tá certo? Essa iluminação. Então, essa reação de fusão nuclear, ela acontece a temperaturas muito grandes, porque para esses átomos se chocarem e formarem uma fusão nuclear, a temperatura lá dentro é de milhões de graus, tá certo? Então, por isso é que é muito difícil você fazer um reator a fusão nuclear. Por quê? Porque ele simplesmente derreteria tudo que está em volta ali, tá certo? Então você tem que fazer alguma proteção magnética, alguma coisa assim, para essa reação se dar em algum local que não tem contato, né, com nenhum material, porque a temperatura seria muito alta, né? Ah, bom, então como que as estrelas então funcionam? Elas basicamente funcionam como eu já tinha explicado para vocês em outras ocasiões, aonde você tem um processo de fusão, né, nuclear que vai liberando essa energia e essas partículas para fora, e você tem a força da gravidade, né, que vai atraindo toda a massa para o centro. Essa combinação, ela entra em equilíbrio, né, num determinado tamanho. Existe um determinado tamanho que a força da gravidade bate exatamente com a pressão externa do brilho da estrela. A gente chama isso de um equilíbrio hidrodinâmico. Esse equilíbrio, ele vai variar de estrela para estrela, de acordo com o tipo de reação que está tendo dentro dela, se ela vai ser uma estrela basicamente hidrogênio, se ela vai estar no final da vida. E aqui vocês podem ver a diferença de tamanho entre as estrelas. Então, por exemplo, isso aqui é o Sol, né? Vocês veem aqui Sirius, né? Aí se você pegar Sirius aqui e botar desse tamaninho, ó, você vê Arcturus aqui no boeiro, né? Aldebaran, que é a estrela alfa do touro, né? Aí daqui você vê Aldebaran pequenininho, ó. Aí você vê Antares, que é a estrela alfa de Scorpius, né? E Betelgeuse, que é no Orion, né? Então, aqui, ó, Betelgeuse, você chega aqui e você vê, ó, Mu Cephei, VV é Cephei e VY Canis Majoris. Então, você vê que as dimensões das estrelas, elas são muito variadas. O fato da gente observá-las com brilhos distintos não quer dizer que ela é maior ou menor. Elas podem estar muito distantes ou muito próximas. Mas o tamanho delas varia de forma acentuada, né? Então, não são objetos todos similares entre si. Espero que vocês tenham entendido, então,
em 5 minutos por que que uma estrela brilha, né? Então, obrigado aí.